Olha pessoal, vou mostrar para vocês o Rio Iguaçu, que lindo que é. É uma vista rápida. Olha que bonito. Iguaçu, que é a várzea. A várzea do Rio Iguaçu. Um vlog para vocês, galera. Yeah, São Mateus do Sul, Paraná. Aqui quando chove, a lava é todinho aqui, essa várzea. Muito bonito. Um vlog para vocês. Conhecer um pouco aqui, ó, da nossa região também, né? Uma vista rápida. Que é a várzea. Olha, agora tá seco, ó. Tem um pouco de água ali, mas não é muito, não. Porque agora faz tempo que ele não chove assim bastante, né? A ponto de alagar. É isso aí, pessoal. Beijos. Se inscrevam no meu canal, deixem aquele like. Tchau, tchau.